Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Que alegria, amados devotos e peregrinos. Estamos iniciando um novo mês, queremos acolher também a todos os devotos que nos acompanham através da Rede Aparecida de Comunicação e também por meio de nossas mídias sociais, aplicativo Aparecida, canal do YouTube, portal a12.com, você estará conectado pela fé para vivenciarmos este dia do trabalhador, recordando também todos os desempregados, para que todos nós vivamos a nossa fé e construamos o reino do amor de Deus através do nosso serviço, do nosso trabalho missionário em nossas comunidades. Sejam muito bem-vindos e bem-vindas às romarias que estão presentes aqui no santuário. Amados devotos e peregrinos, a liturgia nos convida a celebrarmos São José Operário, homem justo e fiel, trabalhador, nosso pai adotivo na fé. E a liturgia nos convida. É tocante este dia em que celebramos São José Operário, pois ele é modelo de comprometimento com a vida, com Deus e com nossos irmãos e irmãs. Homem do silêncio do trabalho, da hombridade e da dignidade, nos faz resgatar a importância e a dignidade do trabalho humano. Todo ser humano tem o direito sagrado do trabalho, por meio dele desenvolve-se e cria as condições necessárias para viver com dignidade e amor. Bendito seja o trabalho humano e bendita seja a justiça nele praticada. Na alegria por estarmos reunidos através do amor, iniciemos nossa Eucaristia cantando. Eis o servo fiel e prudente, salve São José, a quem Deus confiou sua casa, salve, salve, salve São José, todo o santuário, salve, salve. Salve São José, crescerá qual palmeira o justo, salve São José, florirá como o cedro do Líbano, salve, salve, salve São José. Salve, salve São José, pois no lar do Senhor foi plantado, salve São José, no jardim de Deus vai florescer, salve, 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 salve São José. Homem bom, generoso e correto, salve São José, como luz ele brilha aos justos, salve, salve, salve São José, salve São José, salve, salve, salve São José. Nos encontramos nesta manhã feliz e alegre
para celebrarmos o nosso trabalho, para celebrarmos São José, homem justo e fiel, trabalhador do reino de Deus. Preside esta Eucaristia nosso querido confrade, Padre Sebastião dos Santos Reis, Tião Reis. Queremos acolher também todos os concelebrantes que aqui estão, que eles possam dizer o nome e o local do seu trabalho pastoral. Eu sou o diácono Ademilson, sou da paróquia Santa Terezinha do Menino Jesus, de Sarandi, no Paraná, arquidiocese de Maringá. Eu sou o diácono Wallace, da diocese de Campos, paróquia Nossa Senhora da Piedade, Laje do Muriaé. Sou o padre Marcos Andeluce, da paróquia Santa Terezinha do Menino Jesus, em Sarandi, Paraná. Padre Marcos Alexandre, paróquia Nossa Senhora da Penha de França, Resende Costa, diocese de São João del Rei. Diácono José Luciano, da paróquia de Santa Bárbara, em Santa Bárbara do Tugúrio, arquidiocese de Mariana, Minas Gerais. Padre Guilherme, paróquia Maria Mãe da Igreja de São Judas Tadeu, arquidiocese do Rio de Janeiro. Diácono Ruberval, paróquia Santa Terezinha do Menino Jesus, Sarandi, Paraná, arquidiocese de Maringá. Acolhemos toda a equipe litúrgica, os nossos cantores e a cada um de nós, trabalhadores do Reino de Deus, uma bonita e calorosa salva de palmas. Bem-vindos! Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Celebrando hoje Dia do Trabalho, queremos reconhecer também as nossas limitações, as nossas falhas em relação ao trabalho. Muitas vezes a nossa omissão diante do trabalho que realizamos. Por isso, diante desse Deus, o nosso pedido de perdão que brota do nosso coração e chega até o coração de Deus. Cantemos. Senhor, servo de Deus que libertastes a nossa vida, tende piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós, clamando. Piedade, piedade, piedade de nós. Cristo, nosso irmão, que conheceis nossa fraqueza, tende piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade Senhor, Filho de Deus, que vos tornastes obediente, tende piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Piedade, piedade, piedade de nós. Que o Deus todo misericordioso tenha compaixão de nós, perdoe todos os nossos pecados e nos conduza um dia à vida eterna. Amém.
Oremos. Além das intenções que foram apresentadas, gostaria de acrescentar a intenção, celebração do dom da vida, aniversário do nosso confrade, irmão Amaral. Pedimos muita saúde para ele e para todos os enfermos que vivem esse calvário de cada dia. Ainda colocamos o dom da vida no aniversário da nossa ministra, a Aparecida Bendita Feliciano. E queremos rezar de um modo muito especial pela alma da dona Alfa Cardoso. Ela é tia do nosso confrade, Padre Coutinho, faleceu anteontem lá em Catanduva, 98 anos de vida. Que Deus acolha lá no seu reino. Ó Deus, Criador do Universo, que desce aos seres humanos a lei do trabalho, concedei-nos pelo exemplo e proteção de São José, cumprir as nossas tarefas e alcançar os prêmios prometidos por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, atentamente ouçamos o Senhor. Por meio do trabalho transformamos o que foi criado por Deus. Respeitar a vida, o mundo e as pessoas é próprio de quem ama e constrói. Com alegria, com fé, ouçamos. Leitura da Carta de São Paulo aos Colossenses. Irmãos, acima de tudo, amai-vos uns aos outros, pois o amor é o vínculo da perfeição. Que a paz de Cristo reine em vossos corações, a qual fostes chamados como membros de um só corpo, e sede agradecido. Tudo o que fizerdes em palavras ou obras, seja feito em nome do Senhor Jesus Cristo. Por meio dele, dai graças a Deus, o Pai. Tudo o que fizerdes, fazei-o de coração, como para o Senhor e não para os homens. Pois vós bem sabeis que recebereis do Senhor a herança como recompensa. Servi a Cristo, o Senhor. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Ó Senhor, fazei dar frutos o labor de nossas mãos. Ó Senhor, fazei dar frutos o labor de nossas mãos. Já bem antes que as montanhas fossem feitas ou a terra e o mundo se formassem, desde sempre e para sempre, vós sois Deus. Ó Senhor, fazei dar frutos o labor de nossas mãos. Vós fazeis voltar ao pó todo mortal, quando dizeis: voltai ao pó, filhos de Adão, pois mil anos para vós são como ontem, qual vigília de uma noite que passou. Ó Senhor, fazei dar frutos o labor de nossas mãos. Ensinai-nos a contar os nossos dias e dai ao nosso coração sabedoria. Senhor, voltai-vos. Até quando tardareis? Tende piedade e compaixão de vossos servos. Ó Senhor, fazei dar frutos o labor de nossas mãos. Saciai-nos de manhã com vosso amor e exultaremos de alegria todo dia. Manifestai a vossa obra a vossos servos e a seus filhos, revelai a vossa glória.
Ó Senhor, fazei dar frutos o labor de nossas mãos. Com alegria, aclamemos a boa nova de Jesus Cristo. Aleluia, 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 aleluia. Bendito seja Deus, bendito seja cada dia. O Deus da nossa salvação, que carrega nossos fardos. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, dirigindo-se para a sua terra, Jesus ensinava na sinagoga, de modo que ficavam admirados. E diziam: de onde lhe vem essa sabedoria e esses milagres? Não é ele o filho do carpinteiro? Sua mãe não se chama Maria? E seus irmãos não são Tiago, José, Simão e Judas? E suas irmãs não moram conosco? Então, de onde lhe vem tudo isso? E ficaram escandalizados por causa dele. Jesus, porém, disse: um profeta só não é estimado em sua própria pátria e em sua família. E Jesus não fez ali muitos milagres, porque eles não tinham fé. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Saudemos o Santo Evangelho, saudemos o próprio Cristo, trabalhador do Reino de Deus. Vem, Espírito Santo, vem. Vem iluminar, vem Espírito Santo, vem, vem iluminar. Que o Espírito Santo nos ilumine e nos inspire. Eu queria inicialmente acolher o meu confrade, o padre Tiago, que realiza um trabalho maravilhoso aqui no santuário e também na TV Aparecida, sempre participando. Acolher os nossos queridos ministros, ministras da Eucaristia, os nossos leitores, acolher o nosso músico, o Elivelton, acolher os nossos queridos confrades aqui presentes, né, com o celebrante que agora se faz em Romeiro, aqui na terra de Nossa Senhora e no seu santuário. Sejam sempre bem-vindos aqui na casa da mãe. Ela os acolhe com muito carinho, com muito amor. Eu queria acolher os nossos queridos romeiros e romeiras, mas também as romarias que se fazem presentes aqui hoje no santuário, nesse dia todo especial, dia do trabalho, né? 1º de maio. Acolher a romaria que aqui rodeia o nosso altar. Eles vieram lá de Minas Gerais, parece que são guerreiros de Nossa Senhora, esse é o título. Queria acolher também meu irmão que ali está, o Antônio Aparecido dos Santos, e a sua esposa, que é alguém que sempre participa dessa missa lá da sua casa. E acolher esses nossos romeiros, você, meu querido, minha querida, você que traz no coração, principalmente no dia de hoje, tantas motivações de agradecimento, de pedido a Nossa Senhora, e essa mãe aí está,
com esse coração de mãe, cheio de ternura, para acolher vocês. E por isso, nós queremos nos acolher mutuamente, mais uma vez, com uma calorosa salva de palmas, para vocês, meus queridos romeiros. Queria acolher agora de um modo carinhoso e fraterno todos aqueles que rezam conosco através da TV Aparecida, o canal da Padroeira do Brasil. Quantas pessoas participam conosco neste momento, principalmente comunidades religiosas, femininas, que tem alguém enfermo, sempre está lá participando. A nossa presença aí na sua casa e principalmente o seu coração, diretamente aqui da casa da mãe, justamente para sermos solidários com esse seu sofrimento, com essa sua dor neste momento. E hoje a nossa liturgia destaca a festa do trabalho. Apenas contextualizando historicamente, ela foi criada na Europa no ano de 1889 e foi criada justamente para ser celebrada no dia 1º de maio. Por isso, a Igreja quis dar a esta festa uma dimensão cristã. E é por isso que o nosso Papa Pio XII, no ano de 1955, ele instituiu a festa de São José Operário, colocando-a justamente no dia de hoje. Ali está a imagem de São José Operário ao lado de Nossa Senhora. E é esta festa que nós celebramos hoje. Por quê? O José de Nazaré pode muito bem ensinar aos trabalhadores justamente a dignidade do trabalho. Essa é uma palavra muito forte que nós precisamos cultivar no coração e praticá-la no nosso mundo de hoje, principalmente nesses ambientes de trabalho. E a primeira leitura de hoje vai falar exatamente da criação, Gênesis, esse Deus que cria com amor e para o amor. Essa é a vontade de Deus, porque Ele não se cansa de amar a cada um de nós e todas as coisas criadas por Ele. Por isso, o homem foi criado à imagem e semelhança de Deus, ou seja, é o Deus invisível que reflete-se justamente no rosto frágil da pessoa humana, do homem, né? Esse homem que recebeu do próprio Deus essa missão de cuidar justamente da natureza, transformar essa natureza para o seu bem e não para o mal. Situações e episódios negativos que nós acompanhamos envolvendo a natureza é muito difícil aceitar, porque a natureza deve estar a nosso favor, a nossa casa comum, ela é uma aliada de todos nós, e por isso a responsabilidade nossa de cuidar da natureza. Não foi por acaso que o nosso querido Papa Francisco escreveu a carta Laudato Si, né? Ou seja, esse amor, essa proteção integral pela natureza, seja a natureza humana, seja a natureza ecológica. Esse é o nosso compromisso dentro desse contexto da criação deste Deus para conosco. Por isso que Deus criou o ser humano à sua imagem e semelhança. E hoje, celebrando o Dia do Trabalho, o que, é que nós queremos lembrar nesta primeira leitura? Queremos lembrar que o trabalho permite ao homem tornar-se colaborador de Deus na obra da criação. Olha que bonito, você tem essa responsabilidade de continuar essa criação, e a cada ato seu, a cada atitude, você vai recriando essa criação que o próprio Deus deixou para todos nós. Essa primeira leitura traz essa mensagem, mas também esse compromisso para todos nós, né? E aí nós passamos para o evangelho de hoje. Jesus vai até a sua cidade. Jesus falava muito da catequese, e lá ele estava fazendo a catequese justamente na sinagoga. E aqueles com os quais ele conviveu, que é na sua cidade, não acreditaram. Não será esse o carpinteiro?
o filho de fulano, que é parente de Maria, ou filho de Maria, parente, tem tantos amigos aqui, de onde veio tanta sabedoria? Olha o questionamento do ser humano, porque muitas vezes nós olhamos as pessoas não com o coração, mas apenas com a mente, às vezes olhando a sua situação, a sua posição social, né? Se ele tem algum grau de cultura, de estudo. Tem uma frase de um colega meu, que ele gosta muito de citar aqui no altar de Nossa Senhora, é do Karl Rahner, que ele fala assim: ao falar consigo, use a razão, ao falar com o outro, use o coração. O coração é a linguagem fraterna, é a linguagem do amor, é a linguagem onde você entende a pessoa humana e valoriza as suas virtudes e seus valores. Ou seja, esse fato também acontece hoje, que muitas vezes nós não reconhecemos essa presença de Jesus como Filho de Deus, né? Ele que nasceu na cidade de Nazaré, Belém, e ali criou-se como uma família, né? Por isso, gente, justamente o que impediu os seus contemporâneos de o reconhecerem como enviado de Deus? Porque justamente ele era filho de um carpinteiro, uma profissão humilde, mas que dali ele tirava o sustento da sua vida. Na família de Nazaré, nós podemos afirmar com toda clareza, o trabalho era a expressão do amor, e é isso que precisa também acontecer no nosso mundo de hoje. José foi carpinteiro, Jesus também exerceu essa profissão, principalmente durante os anos da sua vida escondida, até os 33 anos, né? Juntamente com o papai, com a mamãe, ele exerceu isso aí com muito carinho, com muito amor, né? Com a humanidade do Filho de Deus, nós podemos afirmar que o trabalho foi acolhido no ministério da encarnação. Esse aqui é o grande problema das pessoas daquele tempo e de hoje. Com a sua fé, acreditar nessa encarnação, principalmente de Jesus, que veio trazer para nós essa vida em plenitude e alimentar no nosso coração a esperança, né? Por isso ele trabalhou, viveu a nossa realidade. E nós muitas vezes, como no passado, a nossa fé é um pouco fraca, e por isso nós não entendemos profundamente esse mistério da encarnação, essa mistagogia que envolve todo esse acontecimento, e que nós precisamos colocar no coração e ler esses mistérios a partir do nosso coração. Por isso, trabalhando com Jesus, José aproximou o trabalho para onde? Para a redenção. Essa é uma frase que a gente precisa guardar. Nós sabemos que hoje, celebrando o Dia do Trabalho, nós temos que estar atento a tantas situações pertinentes da nossa história. E eu gostaria de pontuar algumas. Primeiro, o trabalho é uma vocação. Todos nós temos direito ao trabalho. Agora, esse trabalho é para dignificar a pessoa humana e não para escravizar. Quantos episódios negativos nós assistimos por aí, né? Envolvendo essa escravidão. Muitas vezes a pessoa que faz isso é motivada por uma ganância e é capaz até de explorar o seu irmão. Então nós temos que estar atento. Trabalho é para dignificar a pessoa humana. Segundo, o desemprego ainda continua sendo um dos grandes problemas dentro da nossa história e do nosso Brasil. No Brasil, nós temos 38 milhões de brasileiros que vivem e trabalham na informalidade, sem uma carteira assinada. Como é que ele vai exigir a sua aposentadoria? E aqui é muito importante nós citarmos a campanha da fraternidade, porque esse desemprego gera o quê? A fome. E a igreja, que está atenta aos sinais dos tempos, para este ano, ela dá esse grito profético com esse tema tão significativo: fraternidade
e a fome. Dai-lhes vós mesmos de comer. Ou seja, nós temos tanta gente passando fome e às vezes está ao seu lado. Estenda a mão. É você que deve dar de comer. É você que tem que ser solidário. A campanha da fraternidade chama a nossa atenção para isso. E ela deve ressoar em nossos corações e a nossa mente o ano todo, para que a gente esteja atento a essas realidades da nossa história. Outro pontinho, as injustiças e desigualdades contra os trabalhadores. Quantas injustiças nós acompanhamos por aí, trabalhador trabalhando numa situação desumana, e que muitas vezes só descobre anos depois ou décadas, depois que já sofreram tanto. Isso é algo que a gente precisa refletir. E outra coisa que precisamos refletir profundamente, o trabalho infantil. Crianças, né, que deixam a escola para trabalhar aí nas ruas, justamente para ajudar no orçamento familiar, mas ela deixa de estudar. Olha que situação preocupante para todos nós, e nós como cristãos não podemos nos omitir diante dessa realidade, a questão justamente da criança. Outro ponto, no trabalho, aquela pessoa sem estudo não conhece os seus direitos, naturalmente ela não vai exigir no momento oportuno aquilo que é de direito dela, justamente porque ela não tem esse estudo ou esse conhecimento. Ao lado disso, as exigências na contratação são cada vez mais rigorosas. Quando você vai procurar um emprego, é aquelas perguntas difíceis. E esse rigorismo deixa tanta gente desempregada hoje no nosso Brasil. Outra ideia, a ideia que predomina nas empresas. Elas querem enxugar o pagamento, né? Os encargos sociais, por isso terceiriza muito. Isso aí vai gerar o quê? Muitos desempregos. Quantos desempregos por aí? Outra coisinha importante. A tecnologia moderna substitui a mão de obra humana. Mais um detalhe que gera o desemprego. A máquina trabalha por 10, 100 e assim por diante. É o modernismo que nós estamos vivendo, ele é sempre bem-vindo, mas nós temos que olhar a dignidade da pessoa humana. Quem é qualificado tem chance, quem não é, automaticamente está reprovado daquele ambiente, mesmo que ele tenha família para tratar e cuidar. O que é que nós queremos pedir hoje, no dia do trabalho, em que nós celebramos o nosso patrono, São José Operário? Queremos pedir para São José que os trabalhadores, todos os trabalhadores, vivam como pessoas humanas, com um trabalho digno e salários justos. É o mínimo que nós podemos exigir. E isso é um compromisso da nossa sociedade, do nosso mundo, das pessoas que detêm o poder, olhar um pouquinho mais para o sofrimento de tantas pessoas no mundo de hoje. Nós temos que governar para o bem comum, para o bem das pessoas. Por isso, aqui na Casa da Mãe, nós queremos pedir a intercessão da nossa querida mãe e também do nosso querido patrono, São José Operário, que eles protejam os nossos queridos trabalhadores, hoje, amanhã e sempre. Amém. Amém. Palavra de Deus, ouvida, refletida, se torna a prece entre irmãos. Tocados na certeza do amor do Senhor para conosco, elevemos a Ele nossas preces e com toda a nossa fé, digamos. A cada prece iremos clamar desta forma, frutificai, Senhor, o labor de nossas mãos. Digamos, frutificai, Senhor, o labor de nossas mãos. Abençoai vossa igreja e fortalecei-a no trabalho de anunciar a verdade de vosso reino. Frutificai, Senhor, o labor de nossas mãos. Protegei com vossa misericórdia
todos os trabalhadores e trabalhadoras e ajudai-os a alcançar com seu trabalho a dignidade, a vida e a paz. Frutificai, Senhor, o labor de nossas mãos. Iluminai a consciência dos governantes para que governe com justiça, com equidade e respeito ao bem comum da nação. Frutificai, Senhor, o labor de nossas mãos. Fazei que nenhuma família passe por extremas necessidades e os pais não escutem os filhos clamarem por um pedaço de pão. Frutificai, Senhor, o labor de nossas mãos. Senhor Deus, santificai o trabalho de vossos filhos e filhas, e que na força da união construam a vida e a paz. Isso vos pedimos por Cristo, vosso Filho e nosso Salvador. Amém. Amados peregrinos e devotos, momento do ofertório. Partilhar e agradecer. Agradecemos o nosso trabalho, a nossa vida, por quem somos como filhos amados de Deus. Com o pão e o vinho, nesta manhã ofertamos ao Senhor nossa vida, nosso trabalho e nossa missão. Você que está aqui no santuário poderá realizar a sua oferta de amor através de nossos cofres. Nos ajudem em nossas obras sociais a construir e a edificar a casa de Deus. Você que está em casa pelo 0300 210 1210 poderá realizar a sua oferta de amor e através do QR Code. Deus lhes pague, cantemos. Bendito seja Deus, Pai do universo criador, pelo pão que nós recebemos, foi de graça e com amor. O homem que trabalha, a terra produzir, o trabalho multiplica os dons e nós vamos repartir. Bendito seja Deus, Pai do universo criador, pelo vinho que nós recebemos, foi de graça e com amor. O homem que trabalha, o homem que trabalha, faz a terra produzir, o trabalho multiplica os dons e nós vamos repartir. O homem que trabalha, o homem que trabalha, faz a terra produzir, o trabalho multiplica os dons e nós vamos repartir. Orai, irmãos e irmãs, para que esse sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus, fonte de todo benefício, olhai as oferendas que vos apresentamos na festa do operário São José, e fazei que os dons oferecidos se tornem auxílio para nós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, e na comemoração de São José, servo fiel e prudente, celebrar os vossos louvores. Sendo ele um homem justo, vós o destes por esposa à Virgem Maria, Mãe de Deus,
e o fizesse chefe da vossa família, para que guardasse como pai o vosso Filho único, concebido do Espírito Santo, Jesus Cristo, Senhor nosso. Unidos à multidão dos anjos e dos santos, proclamamos a vossa bondade, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana, hosana, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, essas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue, e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da nossa fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue do Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, e todos que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso,
na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. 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 Com muita fé, com a mesma fé de São José, o operário, vamos rezar a oração da unidade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo, o nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não anda nas trevas. Eis Jesus Cristo, o Cordeiro de Deus, que tira os pecados do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo, sangue do Cristo, guarde a nossa alma para a vida eterna. Amém. Momento especial em que o próprio Cristo se faz alimento para nos salvar, para nos libertar e para nos integrar como família de Deus. Você que irá realizar a sua comunhão eucarística, aproxime-se dos ministros, faça a sua comunhão na frente do ministro e possibilite espaço para que outros o façam. E você que nos acompanha através da rede Aparecida de Comunicação, juntos nos unamos em orações e realizemos a nossa comunhão. Cantemos com fé. José, humilde artesão, trabalhaste noite e dia para não faltar o pão, para não faltar o pão no lar da Virgem Maria. E não falte em nossa vida este pão que vem do céu, mas cresceu com a comida e o teu trabalho lhe deu, José. José, humilde artesão, trabalhaste noite e dia para não faltar o pão, para não faltar o pão no lar da Virgem Maria. Que não falte em nossa vida este pão que vem do céu,
mas cresceu com a comida, e o teu trabalho lhe deu. Vem ajudar-nos, José, ensina-nos outra vez a receber com mais fé o pão que Jesus se fez. José, humilde artesão, trabalhaste noite e dia para não faltar o pão, para não faltar o pão no lar da Virgem Maria. E não falte em nossa vida este pão que vem do céu, mas cresceu com a comida, e o teu trabalho lhe deu. Este Jesus tão criança te deu razão pra viver, dá-nos crescer na esperança por este pão aqui ter. José, humilde artesão, trabalhaste noite e dia para não faltar o pão, para não faltar o pão no lar da Virgem Maria. E não falte em nossa vida este pão que vem do céu, mas cresceu com a comida, e o teu trabalho lhe deu. Graças e louvores sejam dados a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Você que não realizou ainda a sua comunhão eucarística, levante a sua mão para que o ministro possa, nos pontos onde está sendo distribuída a Eucaristia, possa chegar até você. Nesta sintonia, vamos rezar pelas vocações. Jesus, Mestre Divino, que chamastes os apóstolos a vos seguirem, continuai a passar pelas nossas famílias, pelas nossas escolas, e continuai a repetir o convite a muitos de nossos jovens. Dai coragem às pessoas convidadas, dai força para que vos sejam fiéis, como apóstolos leigos, como diáconos, padres e bispos, como religiosos e religiosas, como missionários e missionárias, para o bem do povo de Deus e de toda a humanidade, assim seja. Amém. Oração deixada pelo Papa Paulo VI. E o convite é este, para que você possa se tornar um missionário, um grande trabalhador do Reino de Deus. Você poderá entrar no portal a12.com/vocações e dedique a sua vida a serviço do Reino de Deus. Continuemos com a oração pós-comunhão. Oremos. Nós vos suplicamos, ó Deus,
Que alimentados pelo pão do céu possamos seguir o exemplo de São José, para que dando testemunho do vosso amor, saboreemos continuamente os frutos da vossa paz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amados devotos, vocês serão convidados a pegar aquele folheto. A mãe está em nossa companhia, estamos na companhia da mãe Aparecida. Pegue o folheto que está em suas mãos e vamos juntos nos consagrar à mãe Aparecida, consagrar o nosso trabalho, consagrar as nossas famílias, consagrar o nosso Brasil com amor. Estendamos as nossas mãos. Consagração a Nossa Senhora Aparecida. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio de desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado aos vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que, depois de Deus, vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas, acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão da nossa querida mãe, Nossa Senhora Aparecida, ela que é a Virgem do Perpétuo Socorro, e também com a intercessão de São José Operário, a bênção de Deus Todo-Poderoso, esse Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A alegria do Cristo ressuscitado seja a vossa força. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Aleluia, aleluia. Graças a Deus, aleluia, aleluia. E agora, bonito, os nossos louvores. Viva Jesus Cristo! Viva! Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil! Viva São José! Viva! E agora, bonito, viva os trabalhadores! Viva! Amado devoto, aqui fica um convite a você que nos acompanha, você que está aqui no santuário. Irá acontecer o 16º Congresso Mariológico da Academia Marial de Aparecida. Irá acontecer nos dias 1º a 4 de junho deste ano de 2023. E o tema é este:
A Mariologia do Papa Francisco. Inscrições abertas até o dia 25 de maio deste ano de 2023. E você poderá também fazer a sua inscrição pelo a12.com/congresso-mariológico sem o acento. Fiquemos na paz, fiquemos no amor, que possamos irradiar a vida neste mês mariano em nossas famílias e sermos trabalhadores do reino de Deus. Fiquem agora com Família dos Devotos. Cantemos. Viva Jesus Cristo! Viva a Família dos Devotos! Vinde alegres, cantemos.